Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Bolinho. Tô vendo aqui com uma nova ideia que meu pai também gosta de jogar videogame comigo. Então aí, se apresenta aí. Olá, tudo bem? Valeu. É, o meu pai tá aí. Pai tá junto aqui. Então a gente tá querendo tentar fazer uma série aí de que a gente joga juntos os jogos de videogame, que a gente gosta de jogar juntos, e grava uns Experiência. vídeos aí e mostra pra vocês aí a gente jogando. Então o primeiro jogo que ele vai fazer é o Super Mario Strikers do GameCube. E a gente está aqui jogando sem os itens, a gente já está jogando no modo como se fosse futebol mesmo, sem itens, sem Sem item gol, especial. sem loucuradas, por aí vai. Como se fosse futebol, né? Eu pego o primeiro personagem, o Toad, para pegar o Mario. Pode ver que está tudo desligado. Aperto A, e na fase normal, Vamos ver deve o que acontece. pegar duas partidas aí. Duas partidas de 5 minutos, cara. Porque por algum motivo, mesmo sendo jogo de futebol, você não tem primeiro tempo, segundo tempo, é só o jogo mesmo. Então a gente vai fazer como se fosse um tempo, uma partida só, que é o primeiro tempo e segundo tempo. Tá bom. E se empatar, a gente faz uma terceira. E para tá, mas nem pensar. Aprendi. Começou. Então eu sou um, ele é o dois. Eu tentei um chute ao gol, mas não deu muito certo. Dá um carrinho aí, Eu faz um só acho chute. que eles não correm, os Cabeçada, não consegui rodar a bola. Boa, galera. Passa todo Olha mundo. aí, já era. Não foi. Ah, agora foi. Gol! 1-0. Esse aí parece a bola. Eu confundi esse jogador com a bola. A cabeça dele parece a bola. Olha lá. Vou dar um chute, ó. Mas o goleiro pega, pô. Ah, o goleiro é bom. Ah, seu goleiro também pega, tá vendo? Foi mal chutão ali. Ah, agora conseguiu. Porra, olha o ângulo. Agora fez curva. É, olha ali, ó. Olha lá. Olha a curva, pela vez. Quase o Neymar. Não, talvez. Muito caro. Você ainda tá com a derrota na quase na garganta, né? Aí, Aí. Vai, Mário. Corre, Mário. O Mário não corre. Cabeçada. Aí, pelo todo mundo que tá, mano. Ó, pegou. Olha, vou fazer. Tentar fazer. Aê, Ah, ó. consegui! Conseguiu um gol. Ó, 2-1. Pega a bola, pega a bola. Vamos lá, regulação. Um, dois. Ah, não deu certo. Falta, não tem falta não? Não tem falta Cartão não. amarelo isso aí, pô. Não tem falta Agora, não. ó, pega essa. Pô, o goleiro tava tudo. Aí. Não! Câmera lenta, vamos ver? Ah, pegou. Ah, perigo, ele saiu ali na cara. Não. Opa, deu um problema. Oh, caramba, não tá indo. Pô, Sai essa é daqui. falta, isso é falta, cartão amarelo, meu. Sacana, cartão amarelo, velho. Aí, tava sozinho, andou. Não tem impedimento nesse jogo. Isso aqui é o futebol das loucuras. Você não tem impedimento, não tem falta, não tem porra nenhuma. O goleiro ficou do lado e
O que me atrapalha é ter que ficar mudando esse mundo, mudar o jogador, que vai ter um ou outro que é o 2. Aí agora tem que mandar pro. Cabeçada. Dá cabeçada também. Não, cabeçada. Isso é fácil. Olha lá, ó, eu vou até tentar. Aí. Tem que fazer triangulação, tem que fazer essas coisas aí. Assim? Vai fazer um gol aqui? Ah, roubou minha bola lá. Aqui, aqui. Quase. Boa. Ah, olha lá, vou tentar. Olha, o goleiro pega tudo, meu. Caramba. Seu goleiro também pega tudo ali, ó. Tá com a onda. Olha lá, olha lá, olha lá. Vai, Mário, vê se corre. Aí, ó, isso não é falta? Eu tava em direção ao gol, é cartão amarelo isso aí. Aí, boa, tivesse, deu um giro, viu? Se você tivesse mandado a bola mais cedo, teria entrado. É que você enrolou um pouco ali pra mandar a bola. Se você tivesse chutado que nem agora. Aí, ó. Aquela hora teria entrado agora. Por que, que o teu, quando vai chutar, ele faz aquela câmera lenta e o meu não faz? Porque eu aperto o B mais cedo do que você. Eu aperto quando a bola tá em um personagem ainda. E o jogo percebe que quer chutar pro gol. Você aperta e segura? Não, eu só dou um toque só. Dá um passe e manda com B. Tá bom. Primeira rodada é 5 a 1. Mas tá bem. Fez um gol aí. Fez um gol. Acho que é 5. Ó, chutes totais 27. Acertos totais 29. Ó, você me roubou a bola 3 vezes. Você não roubou nenhuma. Passe perfeito, eu fiz 12 e eu rematch. Vamos começar aí. Por que você sempre você que cai? Porque eu sou jogador 1. Segundo tempo tem que ser outro jogador. Mas não tem segundo tempo, a gente está jogando como se fosse segundo tempo, mas não tem segundo tempo. Dá um carrinho aí, enrola o bolo. Ai. Ih, isso não é fácil. Ó, triangulação, olha lá. Ó, vou tentar aquilo que você falou, segurar e apertar. Ah, Monteiro! Conseguiu um gol, tá vendo? Monteiro! No ângulo! Não, foi não. O lugar ficou nervoso. Como é o nome desse joelhinho? É claro, fez o Yoshi. Yoshi. Cabeçada, rodei. Não, é pra mandar pro Yoshi, não é pra mandar pra trás. Quase. Ah,
De passar pro Yoshi, não deu certo. Ah, muito bem, ganhando rebote, hein? Boa. Dois a um, Gumar, hein? Tá na frente, como assim? Não pode deixar isso, não. Mandei na hora do céu. Passei por meio dos dois ali e tudo bem. Boa, isso é falta, meu. Não no mundo dos comunados. Expulsão, meu. Não no mundo dos comunados. O meu não faz câmera lenta. Vai, Mário, corre. Tá velhinho, assim. Vejo muito mal. Olha lá, o goleiro pega tudo, meu. O goleiro tá pro aço. Cara, que eu falo futebol. Não tô falando nada de futebol do Brasil. Dois, três, dois, três, dois. Ai. Todo mundo no campo ali. Vixe, olha lá, o seu ele faz câmera lenta, o meu eu não consigo fazer. Por quê? Porque eu tô vendo a hora certa, ele caiu. Olha lá, o teu câmera lenta, ó. Esse aí eu carreguei a bola, eu segurei o B, assim. Você fez alguma coisa aí que não tem no meu. Não, tem um cavalo que você. Agora foi um gol honesto, ó. O problema foi um gol honesto. É, o outro não foi honesto. Ele tem que estar. Viu? Se delatou, né? Se delatou. É, é. E tem uma coisa aí que tá errada. Não tem nada de errado. Olha aí, cai sozinho. Aí. Três, dois. Tá bom. Tá bom. Tá bom, 5x2. Consegui fazer 3 gols, não importa.
Pra começo tá bom. É, ele vai tentando mais uma vez. E é isso, pessoal. A gente jogou aqui um pouco mais Strikers. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Isso foi aí a partida entre eu, meu pai e o Mario Strikers. Espero que vocês tenham gostado do jogo, do vídeo. E a gente vai tentar fazer mais gameplay desse tipo no futuro, nós dois jogando juntos. E espero que vocês gostem aí dessa nova ideia, desse novo... E tem que aprender essas coisas. Então é isso, sobre o link, ficando aqui, e meu pai. Meu pai. Não. Meu pai, falando meu pai. Então tá bom, valeu gente, obrigado. Valeu, até a próxima. Falou.